Quando é que você vai parar com essa mania de mexer nas minhas coisas? Oi, bom dia. Vou bem, sim. Obrigada por perguntar. Não comece com gracinha, não. Eu vi muito bem você usando minhas roupas na foto da festa que a Geral tem postado. Como é que é? Postaram as fotos da festa? Onde? Quem? Quando? Porque é surpresa. Porque era segredo. Ninguém pode saber que eu estive naquela festa. Ninguém. Entendeu? Tudo bem, já entendi. Mas por que tanto segredo? Se eu te prometer que nunca mais mexo nas suas coisas, você me faz um favor? Nunca mais? Pra sempre? Forever? Até minha próxima encarnação. Me faz um favor? Manda. Considerando que as roupas são suas, se alguém te perguntar, você diz que é você naquelas fotos. Ok? Fechado.